Olha, meu povo, o repórter polícia está aqui na beira do rio Itapecuru para mostrar para vocês como o rio Itapecuru está se acabando. Olha lá, ó. Vocês observam que é uma água preta, turva. A qualidade da água do rio não é mais a mesma. Você que tem mais de 40 anos, você lembra que esse rio ninguém conseguia atravessar. E hoje, qualquer um atravessa caminhando. Mas você, menino, você adolescente, não vai fazer isso não, que é perigoso ainda. Só para quem é experiente, que nem eu, repórter polícia. Vou mostrar para vocês como aqui o cabo atravessa de pé, em pé caminhando. Vou lá, lá vai, olha. Aqui, olha, observa. Como é que a gente... Olha aqui. Olha a fundura do rio. Olha aí. Olha aí, ó. Tá aqui, ó. E água fedendo. O repórter polícia parece que é descer. O repórter polícia quer descer. Lá o repórter polícia. Tá descendo. Olha. Eita, boca quente! É muito! Lá vai o repórter! Ainda tá fundo, é muito! Olha, meu povo, vocês viram aí que a correnteza ainda tá forte. Eu não lembrava desse detalhe. O repórter polícia desceu de rio abaixo, mas eu fui recapturado. Agora eu vou mostrar para vocês que eu vou atravessar e vou ser o microfone agora. Vocês vão ver que o repórter polícia não desiste, não. É o repórter polícia para o Banho de Cidade. Fique de oi. Você que tem casa aí me vem afogando, vocês vão me pegar. Lá vai. Valendo!